Algumas coisas ruins acontecem em nossas vidas para nos colocar na direção das melhores coisas que poderíamos viver. O texto sagrado, ele nos fala acerca de uma mulher que há 12 anos já havia gastado todo o seu dinheiro e que estava doente, com um fluxo de sangue que se esvaía de dentro de si. Ela já havia gastado todo o seu poder aquisitivo e nada nem ninguém conseguia resolver o seu problema. Mas naquele dia, naquele grande dia, Jesus Cristo estava passando naquela cidade. Muitas coisas ruins já haviam acontecido na vida daquela mulher, mas agora chegou a oportunidade dela de receber o seu milagre. Ela tão somente tocou na orla do Mestre e foi curada. O que você quer dizer com isto, Pastor Joel Barbosa? Eu quero te dizer que por muitas vezes as coisas ruins que acontecem na nossa vida é para nos colocar na posição para nós termos um encontro com Jesus Cristo. Da mesma maneira que aquela mulher teve um encontro com Jesus Cristo através daquele momento difícil, Jesus Cristo, ele vai de encontro a você nesse momento difícil em que você está vivendo. Tenha certeza que tudo aquilo de ruim que aconteceu no ano de 2018 na sua vida, no ano de 2019 vai ser diferente, porque você já teve um encontro com o Mestre chamado Jesus e você vai colher tudo aquilo que você plantou. Meus queridos, boas festas, um feliz ano de 2019 para a sua vida. No nome do Senhor Jesus, Shalom, povo de Deus!